Fala, meus amigos, como vai? Tudo bem? Aqui quem fala é o Cubo, retornando com mais uma gameplay de Far Cry 6. E deu ruim, cara. De novo deu ruim. Eu não sei o que tá acontecendo. Na hora que eu fui gravar minha gameplay do vídeo passado, Olá, quero zicou conversar tudo. com você. Você tem Tipo, lembra? perdi toda a Dani, gravação. um desertor mencionou um comboio que passa pelas estradas próximas da Baía Sirena. Parece que estão pedindo por uma emboscada. Graças, graças. Beleza. Então, a gente tava fazendo a missão lá de matar os três tenentes e aconteceu isso. Tipo, simplesmente o vídeo passado inteiro foi pra mim matar os caras aqui. Deu certo. A gente vingou a espada fazendo o que ela solicitou, mas ainda assim, que raiva, cara, não ter dado certo. Tipo, eu fiquei muito de cara com isso. E diferente do outro vídeo, não tem muito o que mostrar porque eu não decorei exatamente todos os pontos. Então é isso. Mas vou continuar a história daqui. No vídeo passado também eu mudei. Abaixe essa arma, Singal. Não seja idiota. Cala a boca. Eu tinha trocado a arma e não trocou aqui. É que eu acho uma bancada aqui fácil. Tô achando que não vou achar uma bancada fácil. Eu tinha comprado uma arma nova. Não sei se eu tinha aparecido antes, mas tinha uma missão que é aqui. Que é uma missão da libertar. Então a gente vai seguir essa missão principal aí. O que que ela te mandou aqui? Meu Deus, gente. Meu celular. Aí. Tá, a gente vai ter que ir pra lá. Deixa eu ver se eu acho um veículo ali. Gastei. Tem alguma coisa aqui? Gasolina. Vamos lá para a cidade. Se eu conseguir recuperar um vídeo, eu tento postar, mas se você bem franco, gente, eu acho bem difícil. Se vocês assistiram na ordem certa, deu certo, mas a chance disso acontecer é muito baixo. Mudança. Se a gente fica pressionado no R2, dá uma pausa, ele não acelera, a gente tem que apertar de volta. Merda. Esses guerrilheiros precisam de ajuda. Ali, um engenheiro. Essa aqui? Lógico que já pega aqui. Coño. Nossa, que grito do nada que deram, cara. Junta Supremo.
Esses equipamentos aqui. Os caras estão comemorando, hein? Bem loucões. Pegar tudo que tiver aqui de valor. Pra gente, pelo menos. Cara, toda vez que eu escuto essas gritalhadas bem loucas assim, me lembra os Rakyat. Olha! Mais gasosa. Fechou. Opa, último galãozinho aqui. Aqui não tem muito que a gente possa fazer, né? Pra tomar o lugar, infelizmente, não tem. Ah, tem missão agora, certo? Peraí. Vambora. Ah, vai voltar. Nossa, gente, ferrou. Nossa senhora. Caraca, velho. Cara, morreu todo mundo, cara. O tanque é preto ainda, cara, você viu? O chorizo foi mais... Putz. Cadê o chorizo? Está longe. Tá aqui perto. Vai, chorizo. Agora não vamos para lá, vamos para cá. Vamos para bem longe agora. Cara, eu acho que o tal é um louco. Fugir com esse carro aqui, hein? Pisar fundo aqui, dá um. Putz, eu atropelei uma das guerrilheiras. Paciência. Vou fugir. Só dar um pé aqui e esqueço o resto. Ainda é muito ruim. Não é tão burra assim. Ótimo. Pode procurar os suprimentos aqui. Vou falar pro capitão que eles se perderam. Fechou. Por que eu subo aqui? não ia ser tão fácil, né? Tem algum lugar. Como que a gente entra aqui? Ué, cara? Trancada. Quem dera fosse fácil, né? Bomba. Nossa, não dá pra pular aqui? Pô, difícil, viu? Tomar cuidado por aqui.
helicóptero. Um avião, sei lá. Safados de helicóptero aqui, cara. Cara, esqueceremos disso por enquanto. Vamos. Sai em frente. Cara, filho da mãe! Nossa! Se viu inocente, esse safado quase me atropelou, cara. Consegue? Oh, achei que ia estourar o pneu do carro, mas... Vou ultrapassar de volta. Ok. Pego de surpresa nessa jossa aqui. Passei por tantos, né? Ah, vai que se passava de boa também, né? Tá, pelo menos agora a gente já sabe. Ponto de controle. Olho vivo. É, Chorizo. Chorizo? Ah, você tá aqui. Faz barulho não. Vamos na maciota aqui matar esses caras. Achei ali. É inútil atirar nesse alarme. Inútil ela fala isso, mas a gente explode os negócios. Tenta chamar ref. Ó. Inútil. Pode ir, Chorizo. De novo? Essa arma aqui, pra gente tirar. Não vai matar ela direto, não. Não vai fugir de mim! Acho que vai chegar aqui. Problema resolvido já, né?
falta só queimar o cartaz, né? Ali. Metal aqui, alguma coisa? Não tem nada. Me protege aí! Eles têm um médico. Sei lá o que, sei lá o que. Pegamos tudo. Pegamos tudo. Ah, então, meu futuro vai estar assim. Eu tô pronto, cara. O cara parou ali. Aqueles caminhões médicos. Deve ter umas. Que traz uma medicação pra te pegar, hein? Acho que foi tudo, gente. Vou pegar a TV aqui. Nossa, rank 9, cara. Ele tá aqui. Não é a melhor das opções, hein? Nossa, cheio de soldado passando pelas ruas, né? Esperança extremamente bem protegido. Se você tentar voar, lascou. Resumindo isso. Cachorro, cara. Tem mais vida. Caraca, gente. Ferrou muito, hein?
caramba. É. Não ia ser fácil, né? Rank 9, cara. Caramba. Só na nossa cabeça, né? Que ia ser tranquilão. Nossa, já estão aqui atrás, cara. Chega aí. Cara, eu queria muito ter uma bancada de trabalho, oh, cara. Oi, perrito. Ah, sério que não vai deixar subir por ali, cara? O que você teria feito? Os caras aqui dessa parte que realmente não tem, né? Não tem muita conversa não, né? Ih. Vamos pegar o carro aqui e vazar. Tá ligado o cara que tá dando certa gente com tiros aqui, né? A gente passou do lado da fortaleza, maravilha, hein? Clara, tô no antigo forte em Esperança. É pra procurar alguma coisa? Sim. Qualquer um que não se encaixe na definição de aranista do Anton é levado até a Hidra sem tempo. Tá bom. Meu Deus. Okay. Já sabe que vai ter que tomar muito cuidado com essa parte aqui, né? Eu fui pela rua de baixo. Acho eu que se a gente for por aqui talvez seja mais. Mas. Mais de boa. Caramba! Já era o fator surpresa, né? Começou a dar mal quando apareceu o cachorro, cara. Nossa, você vai voltar lá atrás de novo, né? Não. Bom, não lá, mas.
Ai, ai, ai. Uma galinha. Corre, galinha. Corre, corre, corre. Galinhas não são boas nesse jogo. Os galos, é melhor. Os galos são do mal. Me lembra muito de The Island, cara. Quando eu vejo esse tipo de cenário aqui. Quando a gente tá. Nossa, a maior preocupação agora é conseguir chegar. Merda, aí é barra pesada. Entrar aqui, rezar para que aquele cara não vire para cá. Aproveitar que o cachorro não percebeu a gente ainda também. Aqui por trás. Veja a gente, cara. Achei-se muito grande o cara ver a gente. Pô. Agora tá dando certo. Acho que é aqui. Conseguimos? O lugar é aqui. Nossa. Deu boa agora, hein? Toc, toc. Fiquei sabendo que pediu o turno da noite. Regra número 23. Se você tiver a chance de cortar a cabeça do tirano, você aproveita, porra. Olá, tirano. Aqui, garoto. Precisava achar aquela mesinha marota aqui pra... Não tem nada pra cá. E aí? Que vuelta. Pegar tudo que item que a gente achar por aqui. Olha. Olá. Olá. Nada pra cá, nada pra cá. Que cãozinho marrento. É, meu chorizo, meu querido. Oi. Não quero ir lá. E
merda. Todo no es pegado. Você é guerrilheira? Eu mesmo. Continua assim. Agora vamos arrumar aqui, finalmente. Oh, Jesus. Tá, esse aqui vai continuar aí. Essa nossa arminha aqui tá ficando complicado usar ela, né? Pelo menos nessa parte aqui onde a gente tá, hein? A gente não pode melhorar ela. Vamos ver essa arma 3 aqui. Tá, eu tava usando aquela ali. Eu vou usar essa aqui agora, pirotécnico. Arma curta eu vou continuar a mesma. Pensa na vontade de pegar essa arma aqui, cara. Só que eu gosto de ser discreto, cara, por causa dessa arma de gambiarra que a gente tá usando, cara. Vamos lá, vou ficar assim ainda. A gente coloca explosivos aqui, aqui e aqui. O discurso começa, eles explodem. A gente cria um círculo de fogo mais quente que o cu do diabo em volta daquele hotel. E pra quê? As tropas do castilho não conseguem sair e os reforços não conseguem entrar. Com a Dani bem no... E daí o quê? Dani mata el presidente. É a coisa mais linda. Aí, Dani. Dani! Olha só esse supremo! Quer que eu mate Antão Castilho? Hoje, o Antão vai fazer o discurso anual do Dia da Independência no Hotel Paraíso, ao vivo. O Juan tem a localização exata da equipe de segurança dele. É uma oportunidade única! A gente vai cortar a cabeça da cobra e fazer um par de botas com a terra. Merda. E concorda com isso? Matar um ditador que envenenou a nossa terra e escravizou o nosso povo? Tô pensando no assunto. O que você acha? Eu nunca matei um presidente. Isso é assassinato, Dani! Isso é droga pra gente! Oh, preciso de um. Você precisa disso. Você ainda vai virar uma lenda da guerrilha! Eu te digo! Mas que animação. Ele tá certo. Mata o Castilho e a liberdade vai ficar mais forte. E depois disso, quem sabe? Quem sabe? Quem vai sabe? Lá matar aquele come merda. Viva a liberdade! Viva! Então, Diego. Beleza, gente, vamos parar esse gameplay por aqui. O vídeo já tá ficando comprido. E meio dito de desligar tudo e perder tudo que eu tô gravando aqui com vocês, beleza? Se estiver curtindo, deixe seu like, se inscreva no canal, clique no sininho para receber as notificações. E é isso aí. Qualquer coisa, deixe um comentário. Desculpe qualquer problema gráfico no jogo. Mas no momento é o que eu consigo. Espero que logo eu consiga melhorar meu PC para ter gráficos melhores. Beleza, gente? Muito obrigado. Valeu, falou, até mais. Tchau.